Fala pessoal do canal, pessoal, é 8 de maio né? é celebrado o dia das mães, é, sem dúvida a mulher mais importante né? na vida de muita gente, é uma data para reunir a família e homenagear as mulheres que muitas vezes se dão 100% em prol dos filhos, né pessoal, e... Eu tenho aqui como referência aqui, ó, dando como exemplo, Oxum, né? a mãe, essa, essa esse orixá marav maravilhoso que não é de esforço para né, criar os filhos. É... Oxum ela tem o título de Yalodé, que significa a grande mãe entre os orixás, né? Mamãe Oxum. Orixá da fertilidade e da maternidade. Né? Esse orixá é maravilhoso. Quem anda com Oxum, né? quem tem Oxum, nunca ficará desamparado ou desamparada. Oxum ela nos ajuda a, a, a contornar os desafios da vida com astúcia, inteligência e nos ensina a usar o tempo a nosso favor para aprendermos a agir na hora certa. Essa que é o shun, o shun é assim. Não só o shun, mas também a grande mãe dos orixás, a Iemanjá, cujos filhos, né? São como peixes, olha só que linda! Ela, a grande mãe, ia manjar, né? Essas mulheres maravilhosas, quem tem Oxum, e ia manjar todas as mães, né? Tem uma aqui também, ó, inhaçan, né? Uma grande guerreira. Tenho também. Ó, aqui. ó, Lindas. Que maravilhosas essas. É o ar. Né? Olha só. Grandes guerreiras. Grandes mulheres. Né? Isso é. Gratificante. Reverenciar os orixás. Eu fiz para Oxum aqui uma oferenda para fertilidade né, e prosperidade. E aqui no canal, é, em seguida, já vou postar aqui ensinando a fazer essa oferenda, tá? Reverenciar essa grande, essa grande mulher, essa grande mãe de todos nós. Porque Oxum, Oxum. Isso sim é uma referência de mãe e de mulher. Oxum e Amajá. Ó oh, mamãe Oxum, proteja-me. Faça que o amor seja constante em minha vida e que eu possa amar toda a criação de Olorum. protege me de todas as mandingas, feitiçarias, Dá-lhe um néctar de doçura e que eu consiga tudo o que desejo. A serenidade para agir de forma consciente e equilibrada. Ora iê o Oxum, ora iê minha mãe. Salve Oxum, salve esse dia, salve a manjá. Parabéns a todas as mães. Que está aqui no, no, no nosso canal, né? Participando, interagindo, comentando todos os vídeos que eu posto. Parabéns a todas as mães, parabéns de coração mesmo, de coração. As mamães, muito axé, sabedoria, gratidão por tudo, gratidão mesmo, axé a todas, parabéns As mulheres desse país, desse Brasil, do mundo, parabéns, mães, axé. Sabedoria, sabedoria, nossa mãe é manjar, nossa mãe é o chum. Abençoe a todas. Gratidão, axé.